pau. Oye, ¿no has subido la marea por la noche? Oi, dentro de água, la tienda dentro de água. Se pode. Na merda, ali se tombar, cai para a água. Uma HP2 já está dentro da grana. Anda atrás de chouriço. Sei lá, é melhor, mete lá. Ah, foi te a funk. Levas dois. Olha, nem todos os filhos. Não bebo mais. Não, Vai para a ponta. Vai lá para a frente, olha. Ah, está fácil, amor. É possível. Tu basta saber mais. Não posso. Isto os mosquitos já se vão embora. Pá, anda para aqui. Então, estás a fazer, vais fazer chá? Para aí. Na canha! Se os espanhóis abrem as comportas, como é que é? Se os espanhóis abrem as comportas... Não vão abri-las! Oh, pai, dá aí uma máquina. Canta lá, mas é... André, tens a tua máquina. André, uma musiquinha. André, uma música. Deixa-me tirar uma. É nossa terra. Ai, quem nos dera lá estarmos agora. Tão desejada, esse de branco. Homem, vai vir tinta, não? Aí vem tinta, não? Olha, o doutor aí já falou para mim. Saímos da rifa, filho. Saímos da rifa. Olha, vocês já viram esse jogo? Aqui o cara está igual, não? Todo! Hã? Mas há quem quer. Aqui o cara está igual. O quê? Está tudo claro, mas ele já não quer chorizo. Já se viram as imperiais? Já. Mas há aqui um vinho, é? Quais imperiais, Casimir? Há aqui muito vinho. Todo um chorizo interno. Não, vinho não quer. Whisky. Ixi, olha para esta miséria. Ainda há moscatel, não? A madeira, a madeira. Mas há vinho da madeira. Moscatel já não há, mas madeira há. Madeira há, que está... Está a sair muito bem da madeira hoje. Está com muita saída. Aponta aí. Mas só vai dizer qualquer coisa. Vai dizer qualquer coisa a respeito disso. Mas é, agora tu... É lindo, lindo. Ele está a dar um baile, vocês é que não acordar. Ele está a rir. Ricardo e o tio. Ele está a rir, não, ele está a dar um baile. Ele está a rir, ele está a... Não, tá.
Estava lendo agora, estava olha, olha a cabeça, aí para lá. Não, ele está a dormir, escuta. Ajeita, ajeita. Não, é a cabeça. Oi! Olha, agora é que... Joga ali a parte da gravilha que é o tamanho. Parece melhor, mas era para atravessar aquela gravilha. O gajo do castelo diz... É que eu gosto. O gajo do castelo diz que isso não passa bem, mas... Vá lá para ver. A secção rítmica do César. O CRF 4,5. E quando toca o telemóvel, espetacular.